Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Mauro trazendo mais um vídeo para vocês. Hoje galera, vamos fazer uma corrida de moto bem legal. Um ponto novo aqui na cidade, a gente vai começar nossa corrida. Nessa parte do mapa temos aqui Time Homem-Aranha com duplas. A nossa dupla dessa vez é o Meme, galera. Pep the Frog, é isso aí, tá sentado ali na garupa da moto em cima do barril, a gente vai acelerar com tudo, são vários personagens do time Homem-Aranha com duplas e vamos ver qual dupla consegue chegar com o primeiro lugar, hein? Coloca aí no comentário pra quem é a sua torcida, a nossa corrida já vai começar. We'll be right back.
Show de bola, galera. Como vocês viram aí, o Homem-Aranha do PS4 levou a melhor. A disputa foi acirrada entre o Homem-Aranha do PS4 e o Homem-Aranha Laranja, mas o Homem-Aranha do PS4 conseguiu pegar o primeiro lugar. Então, vitória para a dupla do Homem-Aranha do PS4 com o meme do Pepe the Frog. É isso aí. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal. Muito obrigado, fica com Deus. Fui!